E aí, tá gostando dos relatos? Então o que você acha de deixar um like aí no vídeo, hein? Gosta dos relatos? Deixa o seu like, mesmo que seja nos cortes. Vamos lá, próximo relato. A criatura de pano. De pano, tô falando pra vocês, filho. É uma moça que nos conta. Aconteceu por volta de meia-noite... É isso? Meia-noite e pouco do dia 1º de junho de 2017. Meu marido trabalha até meia-noite e eu não consigo dormir até ele chegar. De modo que eu estava esperando por ele. Eu tinha voltado da cozinha e fiquei em pé na sala, de frente para a porta do meu quarto, e dava para ver o espelho lá de dentro. Só que pelo ângulo que eu estava, o espelho não estava me refletindo, estava refletindo a TV que estava desligada, que fica em cima do móvel do quarto. Eu estava com a TV da sala ligada, mas por algum motivo o espelho do quarto chamou minha atenção. E numa questão de segundos, eu vi pelo espelho um vulto branco, magro, de cerca de 1,60 m de altura. Tinha forma humana, mas era tudo branco, como se fosse um tecido. Saiu da minha cama e sumiu no guarda-roupas. Será que foi um espectro? Ah, ouvi dizer que espelhos podem ser portais. Até no canal já tiveram relatos. O que foi aquilo? Ah, pode ser várias coisas, um fantasma mesmo, mas que às vezes você vê com uma mancha branca, alguma coisa assim. Um fantasma clássico, aquele dos lençóis brancos. Não, tô brincando. Não sei, mas ele saiu do espelho, é isso? Viu pelo espelho um vulto branco. Que ele saiu da cama e foi... Ah, pode ser, não sei. Sim, já dizem que espelhos são portais. Mas eu não sei o que ativa esses portais. Eles já vêm ativados automaticamente? É espelho, é portal. Ou alguma coisa tem que ser feita? Qual a facilidade para um espelho se transformar num portal? Enfim, não sei. Me conta, gostou do relato? Então o que você acha de deixar um comentário aqui embaixo? Sempre com respeito, por favor. Além do like, é claro.